Olá coleguinha, eu sou o Professor Walter aqui do Matemático Tec e temos aqui mais uma questãozinha que é a seguinte se f de x menos 1 é igual a x ao quadrado, então o valor de f de 2 é item A 1, item B 4, item C 6, item D 9 Item é 10. Ora, coleguinha. Vamos lá. Temos que encontrar f de 2. É ou não é? Então, temos aqui, ó, f de x menos 1, certo? Que é igual a x ao quadrado. Ora, coleguinha, concordo comigo. Se eu igualar x. Menos 1 um, igual a 2, eu vou ter o valor de x. Tendo o valor de x, eu vou substituir aqui ó, e encontrar f de 2. Belezinha? Ó, olha só. x vai ser igual a 2 mais 1. Um. x é igual a 3, certo? Tendo o valor de x, então f. De 3 menos 1 é igual a 3 ao quadrado. F de 3 menos 1, 2. 3 ao quadrado, 9. Então, F de 2 é igual a 9. Item D de Dononinho. É isso aí, coleguinha. Espero que tenha compreendido. Valeu e até a próxima.